E crescia Samuel, e o Senhor estava com ele, e não deixou que nenhuma de suas palavras caísse por terra. Assim você não tá nada apresentável. Charmoso, talvez, mas nada apresentável. Está bem. Hoje coloco diante de vocês a vida e o bem. A morte e o mal. Se guardarem o mandamento que hoje lhes ordeno, que amem o Senhor, o seu Deus. Andem nos seus caminhos, guardem os seus mandamentos, os seus estatutos e os seus juízos. Então vocês viverão e se multiplicarão. E o Senhor, o seu Deus, os abençoará na terra em que estão entrando para dela tomar posse. Mas se o coração de vocês se desviar e não quiserem ouvir, mas forem seduzidos, se inclinarem diante de outros deuses e os servirem. Então hoje lhes declaro que certamente perecerão. Não permanecerão muito tempo na terra. E todo Israel, desde Dan até Berseba, reconheceu que Samuel estava confirmado como profeta do Senhor. O Senhor continuou a aparecer em Siló, porque em Siló o Senhor se manifestava a Samuel por meio da palavra do Senhor.